Salve galera do canal Rainha Pesca, negada, chegando aqui no rio. Vamos testar a redinha, negada. A redinha aqui, ó, movimento na água já, deve ter muito lambari aí. Ó, moçada, tô vendo aí, ó. Ó, tem até um carazinho ali, ó. Ó, tem uns carazinhos grandes aqui, moço. Moço do céu. Não sei se dá pra ver aí, gurizada. Olha, tá bem de frente aí da câmera. Olha, tá gordinho, rapaz. Olha lá, rapaziada. Um caralhinho bom aí, moço. Isso secou bastante, viu? Aí, galera do canal, coloquei a redinha aqui, negada. Né, já rendeu, parece, hein? Poxa, é que é isso? Pensei que tinha rendido alguma coisa. Vou correr, né, galera? Só alguma coisa aí. Estou jogando um pouco de farelo na água. Você não pode ir embora, né? Ah, né, galera? É assim mesmo que tem que usar. Eu já vi os caras usando. E é desse jeito. O uso não tá errado não. Vou jogar um pouco de farelo. Exato. Dá para ver os lambarizinhos passando. Mas até agora não se enganchou nenhum não. Ih, rapaziada, será que não vai funcionar, hein? Galera do céu. Será que eu perdi meu cash? Negada. Tô vendo um futuro meio incerto aqui, viu? Vou tentar aqui. Ah, tá. A farela voou longe. Acho que eu fui tapeado, viu? Propaganda enganosa. Ai, ai, ai. É que buraco da porra. É isso. Ixi, que buraco. Não. Vou logo pro foco aqui da piada. Era possível que não vai sair um. Vários. Isso dá pra ver aí, negado. Então vou tentar dar um zoom aqui. Mas olha lá aí, ó. Esse aí, ó. O camaradinha. Ó. E embaixo dele tem um monte de alevinos.
para de ver isso, hein? Tô com a redinha ali, não sei se vai pegar nada não. Tá meio ruim pra mim, hein?